Informação registrada aqui na Pigmeia. Tchau. É isso aí, gurias e gurios. Nós somos a banda Fresno e a gente vai estar de corpo presente no Capricho, que vai rolar no dia 25 de outubro. Pô, apareçam, hein, galera. A gente conta com vocês. Valeu! Me pego pensando em nós dois, e eu não consigo melhorar.